Então, Marius, enfim o encontrei. Tirael? Sim. Sim. Agora eu reconheço você. Eu já devia saber que viajaria disfarçado. Eles estão sempre vigiando. Faz muito tempo que estou à sua procura, Marius. Já estava pensando que você não queria ser encontrado. Me perdoe, Tirael, por favor. Não foi minha culpa. Oh, não foi sua culpa? Me diga, Marius, como não foi sua culpa? O errante. Sim, foi ele. Foi o errante. Meus dias na cidade renegada parecem ter sido há tanto tempo. Eu tentei esquecer meu passado na companhia de outros párias no alto das montanhas, depois do Portão Leste. Vai querer alguma coisa? Ah, eu passava dias lutando contra o sono. Pois quando eu sonhava, as lembranças voltavam. Lembranças do monastério e do mal que o dominara. Sonhos, lembranças. Eu já não sabia mais a diferença. Será que o mal com que eu sonhava havia me seguido? Como ele me encontrou aqui? Como esse pobre infeliz que mal conseguia carregar a própria espada? Podia ser o terror flamejante que me fez fugir. Ele parecia ter seus próprios demônios que ele lutava para conter. Estava perdendo. Enquanto eu observava, eu me convenci que estava mesmo louco. O terror, a destruição, o mal que eu presenciei. Como explicar aquilo? Seriam os demônios do meu sonho? Ou seriam criações do próprio errante?
Baseado bom. Porque eu o segui? Eu não sei. Por que os sonhos são como são? Só sei que quando ele me chamou, eu tive que segui-lo. A partir de então, viajamos juntos para o leste. Sempre rumo ao leste. Diablo 2 Resurrection Edition. Bom, antes da gente começar, eu tenho que agradecer a Blizzard Entertainment. Obrigado, Blizzard. Thank you, Blizzard Entertainment, for that opportunity. Eles mandaram a chave de graça aqui pra gente. Então, bora lá. Boa tarde, tudo bem? Aqui não. Saudações, viajante. Não me surpreende ver alguém como você aqui. Muitos aventureiros passaram por esta terra desde que começaram os problemas. Certamente você soube da tragédia que acometeu a cidade de Tristram. Alguns dizem que Diablo, o Senhor do Medo, está mais uma vez à solta. Xiii, rapaz. Não sei se acredito nisso, mas um errante sombrio viajou por aqui há algumas semanas. Estava indo para leste, rumo ao Passo da Montanha, guardada pelo Monastério Renegado. Talvez não seja nada, mas o mal parece ter seguido esse caminho. Logo depois que o errante passou, o portão do monastério que dá acesso ao passo foi fechado. E criaturas estranhas começaram a assolar a região. Ficarei no acampamento com minha caravana até que seja seguro partir e os portões sejam reabertos. Espero ir para Lutgolém antes que as sombras que oprimiram Tristram consumam a todos nós. Se você sobreviver até lá, pode ir comigo. Fale com a Kara também. Ela parece ser a líder do acampamento. Talvez tenha mais informações. Ok. Boas-vindas, viajante, às nossas gloriosas barracas. Sei que está aqui para desafiar o mal que nos expulsou de nosso antigo lar. Mas esteja ciente. A Kara pode ser a líder espiritual, mas quem lhe... A Kara aqui. Saudações, jovem maga. É bom ver mais gente como você agindo em defesa do mundo nesses tempos sombrios. Na minha opinião, o mundo precisa de mais mulheres no combate à Grande Sombra. Mas desculpe, fui indelicada. Sou a Kara, Gran Sacerdotisa da Irmandade do Olho Cego. Porra, velho, mas... Boas-vindas a nosso acampamento, viajante. Olho Cego! Receio que só possamos oferecer pouco abrigo dentro destas paliçadas frágeis. Veja, nossa antiga Irmandade foi vítima de uma estranha maldição. A poderosa cidade, onde protegemos o portão para leste durante gerações, foi corrompida pela atroz demônia Andariel. Eita. Mal consigo acreditar, mas ela instigou muitas de nossas irmãs renegadas contra nós e nos expulsou do nosso lar ancestral. Agora, as últimas defensoras da Irmandade estão mortas ou espalhadas pelos bosques. Eu imploro, viajante, ajude-nos. Encontre uma forma de reverter essa maldição e terá a nossa lealdade eterna. Ok. Há um lugar de enorme maldade na floresta. As batedoras renegadas de Cássia falam de uma caverna nas proximidades tomada de criaturas sombrias e horrores do outro mundo. Temo que essas criaturas estejam planejando um ataque contra nosso acampamento. Se quer de fato nos ajudar, encontre o labirinto e destrua as feras malignas. Que o grande olho esteja com você. Porra, mas se o olho é cego, como é que ele vai estar comigo?
Missões. Procure o Covil na floresta fora do acampamento renegado. Beleza. Não na cidade. É uma vaquinha. Dá pra Nossa, aqui eu passo. Não. Eu passo por dentro da vaca, velho. Vocês sabem que aqui tem aquela parada das. Da missão da vaca, né? Que eu não sei onde é exatamente. Que o mal estremeça. Tá. Errante aqui. Pocinho, malandro. Ainda não posso usar isto. Ainda não posso usar isto. O que é que a gente tem aqui? Tem que ir até a caverna, que eu acho que é aqui pra cima. Ih, malandro, tem uns demônios ali, ó. Mata o demônio, malandro. Chave boa, baú. Ruim. Caralho, que tem de bicho aqui, velho. Experiência. Baú. Flechas e mais uma chave. Caraca, a gente achou muita chave. Ainda não posso usar isto. Broquel danificado, tá. Poção de vigor. Aqui, ó. Entramos no covil do mal. Prevejo problemas aqui. É, se você achar isso, imagine eu. Mate todos os monstros do covil. Beleza, vamos matar todo mundo. Espera aí que eu fiz merda, porque eu não tô tacando magia.
Tirei a magia, caramba. Ainda não posso usar isto. Quantidade 12 de 12. Já tenho 12 chaves. Mata, mata o bicho. Setas, flechas. Zumbi. Por que que eu tô com a faquinha, mano? Ah, eu tô com opção 1. São dois, mano. Não consigo levar mais nada. Deixa eu ver o mal que... foi expurgado desta caverna. Não consigo levar mais nada. Tá. Vem pra cá. Daga rústica. Vamos jogar lá fora. Setas. Também joga. Vamos voltar lá. Legal que eu fiquei mais perdido que cego em tiroteio, cara. E aí foi isso. E agora tá passando o carro anunciando o restaurante perto de casa, velho. É foda, né? Cadê a cara? Eu não lembro aqui qual que vem o mapa. Acho que não tem opção de ver o mapa, né? Mas deve ser aqui pra baixo, a vila.
Tá ali a menina. Vamos lá, vamos voltar e falar com ela. Vem lá, tia. Você purificou o covil do mal. Conquistou minha confiança e talvez ainda restaure minha fé na humanidade. Como pre... Fofocar. Cássia sempre foi feroz. Boa tarde. Saudações, jovem maga. Calor, seta de fogo. Eu acho que eu fui rápido demais na história. Que acabou as missões, né? Missão concluída. Então acho que agora. Caralho, mano. Não consigo levar mais nada. Tá, peraí. É um cajado curto, eu já tenho cajado curto, então não. Setas pode jogar fora. Pensar que isso aqui, mano. Caralho, a mulher tava indo embora, apareceu ali do... Opa, o que, que é isso aqui? Patua pequena, não sei nem o que é. Não consigo levar mais nada. Não consigo levar mais nada. Tá bom, vamos lá, mas... Deixa eu ver o que mais a gente consegue colocar aqui. Deixa eu tomar um vigor aqui. O que mais a gente consegue levar aqui? É isso aqui. Manter no inventário para ganhar bônus. Não sei o que é, só sei que ganha bônus. Então, beleza. Impossível. Deixa eu ver aqui. A gente tem uma armadura de couro. 14 de defesa, essa aqui a gente deixa. Yeah.
Vem, demônio. Aí, demônio. Mate a rapariga sangrenta. Vamos lá, vamos matar ela, voltar pra gente terminar o que tá rolando. Junte-se ao meu exército de mortos. Puta, voltamos daqui, malandro. Nossa. Fizemos merda. Galera, o negócio é o seguinte. Já que eu fiz merda, a gente vai encerrar sem matar a bruxa. Infelizmente, vai ficar pra próxima. Beleza? Galerinha, esse aí foi o início um pouquinho de gameplay de Diablo 2 Resurrection. Obrigado, Blizzard. Thank you, Blizzard. E eu vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo. E...